Mamă. Nu. Nu, mă tăs. Cum nu mă tăs, nu. Vă Logo à tarde. Mergulha lá aí, mergulha. Molha a cabeça. Nada para aqui, filho. Não é nada a escondido. Tu ontem não vinha à piscina. Nada para aqui, crawl. Olha lá. Agora as duas para cá. Um, dois, três, bora. Bora. Okay.